se pode exclamar em ti? Uma cidade? Uma poesia? Uma mulher? As vivas ruas, as belas praças, alegres cantos e folguedos, e árvores estampadas de flores e frutos ressurgirão, assim que o sol destampar com seus raios a bolsa do agreste. Inventarás nesta hora, ó estrela radiosa, uma saia para cumprir o teu dia, e um brilhante para o anel de compromisso, com o teu próprio destino. A mão do mapa te aprende, te explica em tamanho e força, ao contornar teu corpo, sinuoso e fértil, para que ervas daninhas de ti se afastem. Tens a maior estrofe no poema de Alagoas. E qual folha leve, suave e verde, cometes a esperança de crescer. E por ti os poetas oram. Ave poesia, cheia de graça. O poeta é contigo. Bendita és tu entre as mulheres, entre as palavras. Bendito é o fruto do teu ventre, o filho daqui. Presidente Getúlio Vargas, no dia do seu aniversário, o presente que ele recebeu foi o contrário. Ele autorizou em cada município do Brasil nomear uma professora para a escola. Então era uma nova escola que nasceu nesse 21 de abril, nesse 19 de abril de 1943. E a Dajusa Pereira foi a escolhida, teve o privilégio de ser essa professora que o presidente Getúlio Vargas autorizou o município criar. E foi lecionado no Canaã. Aí depois eu passei um ano no cavaco. Aí veio a política. Aí mexe com todo mundo, né? Aí veio a política. Aí acharam que eu tinha votado com a UDN. Aí me tiraram do cavaco e botaram na Lagoa do Rancho. Eu abandonei, não fui não mais. Deixei. Aí fui trabalhar em casa mesmo. Mas era parada naquele tempo. Até que de tanta transferência ela terminou se afastando. Mas foi uma... Era no tempo das chamadas escolas isoladas. Existe aqui uma classe de professora que existiu no passado. Era professora da prefeitura, mas não tinha curso nenhum. Não tinha nem curso regular, como se diz, nem era curso primário, era só alfabetização. Era um curso primário, mas fora de escola, fora do centro urbano, né? Então, o que eles acharam de nomear as escolas foi escola isolada. Então, essa escola isolada, a professora estava nomeada, né? Agora, para ela chegar lá, não podia ser de carroça, de burro, a pé, seja lá do que fosse. Ela que se virasse para ela. Naquele tempo, era charrete, quando eu, todo mês tinha que vir para aqui, para a cidade. Aí a minha mãe mandava um senhor que morava lá perto com a charrete me pegar. Para ganhar, olha, o sacrifício para ganhar 160 mil reais.
Acho que era meu ré naquele tempo, né? Era 50 para lá, 50 para cá. E ficava com quanto? Muitas iam a pés. Iam a pé daqui para o canal, daqui para o cavalo. Baixa Grande, Canal Fígio, entendeu? Essa periferia toda era assistida pelas professoras das escolas isoladas. Então, foi um trabalho que essas escolas realizaram, tá entendendo? Essas professoras prestaram serviço que talvez não foram reconhecidos, né? Era quando ainda não tinha transporte, o município era desassistido de muita coisa, era muito carente, e as escolas isoladas eram que evitavam o analfabetismo, né? E o papel dessas professoras foi muito importante. E ainda foram homenageadas algumas, né, que estão vivas, como a da Visa Pereira, que vai fazer parte do memorial, e outras que fizeram esse trabalho. A participação de mulheres na rua, nas manifestações de rua, ocorreram na Segunda Guerra Mundial. Em 1944, foi confirmada a participação do Brasil na guerra da Itália. E daqui foram convocados 7 ou 8 soldados que foram partir para a guerra. Né? Quando terminou a guerra, eu estava no cavaco. Aí o dono, eu estava lá na casa do Zé Ventura. Então, aí tinha o rádio, aí assistia a chegada dos pracinha. Pelo rádio. E então a dona Margarida aqui fazia, saía na rua com aquela turma de rapaz e de moça para o povo doar objeto, dinheiro, para fazer aqueles pullover para mandar para os pracinhas lá na Itália, que lá era muito frio. E foi muito. A gente trabalhava muito para fazer essas coisas. A saudade é companheira de quem não tem alegria. Eu, distante de você, não posso ter alegria. E hoje chove, amanhã serena. Passa a noite toda na pisada da morena. Se eu soubesse que tu vinha segunda. Feira de tarde tinha barre dos terreiros com gainho de saudade. E hoje chove, amanhã serena, passa a noite toda na pisada da morena. A mulher na cultura de fumo, ela foi usada logo quando era pequena a cultura e ela ajudava o marido, né? Ela e os filhos, né? Foi a primeira participação, ela trabalhando na roça para ajudar o marido. Quando a cultura de fumo começou a crescer, em 1930, já eles haviam aumentado a área de plantio, a área de cultivo do fumo, foi preciso trazer mulheres para destalar as folhas, que já era grande quantidade, né? Então foi quando se colocou, o fumicultor colocou as destaladeiras em sua área de terra para fazer a destalagem das folhas. Quando começaram a trabalhar, eu já era, mas eu ainda não era nascida. Aí depois eu nasci, né, fiquei vendo o trabalho de fumo e eu trabalhando também. Mas o meu pai, a minha mãe, plantava fumo, plantava mandioca, o milho, feijão. Era do que nós vivia. E o que tinha de fazer era esse serviço mesmo de trabalho de fumo. Eu, de dentro que eu nasci, que foi o serviço que eu alcancei aqui. Esse trabalho que elas ainda hoje realizam, só quem faz é mulher mesmo. É um trabalho típico de mulher, porque, agora veja bem, é um trabalho leve, como muita gente pensa, mas começa 5 horas da manhã até 6 da tarde. Na fase mesmo de pico da colheita, as mulheres sentadas no chão, porque não pode estar sentada em cadeira para instalar o fumo, né? E o fumo tem que ter base, tem que ter a base sólida, que é o chão, para nascer ali um mole, né?
se coloca o molho, ela destala a folha e vai colocando no molho, né? Colocando no molho, que é para então passar para o homem enrolado. Mas o trabalho da mulher na cultura de fumo é de grande importância. Se não for o trabalho da mulher, não é para parar do rolo de fumo. Que a seleção das folhas é que dá lugar ao preparo do rolo de fumo. Sem a presença da destaladeira de fumo na cultura, não é possível. Amei uma menina, ela morava em Canoa. Se o pai dela não quiser, é hoje que a palha voa. Ai, é hoje que a palha da cana voa. Ai, é hoje que ela tem a voar. Saudade é quem me traz na grossura de uma linha. Se não fosse a saudade, eu não era tão fininha. Já é hoje que a palha da cana voa, já é hoje que ela tem que ir a voar. Falei um casamento com a moça da Canoa, se o pai dela não quiser, é hoje que a palha voa. Já é hoje que a palha da cana voa, já é hoje que ela tem que ir a voar. Nasceu daí porque elas ficavam parada ali no chão, tá entendendo? Aí eu começava a tirar um versozinho, uma modinha, lá vai, por aí nasceram as cantigas da destaladeira de fumo, que até a Unicamp já veio aqui duas vezes, há 2 anos e veio aqui, no mês de maio, ela veio fazer uma apresentação. Olha, a Arapiraca não sabe ainda da presença dessas mulheres que foram defender a Arapiraca em São Paulo. Tão recente, mas Não foi propagado, né, esse papel da mulher lá em São Paulo, né, as destaladeiras de fumo. Essa história começou através da menina, da Renata, ela em São Paulo, e gostaria, foi um grupo formado também assim por eles lá, que eles também bebem, não é de fumo, mas é de outras tradições deles, e gostaria sempre de conhecer esse tipo de trabalho. E entrando em contato com o seu Nelson, aí ela falando com ele como era que era aqui a comunidade, se vivia do plantio de fumo, e ele foi passando para eles lá como era, e eles pediram para vir aqui na comunidade. E aí vieram, nesse tempo que vieram foi do tempo da destilação de fumo, que o pessoal estava na colheita, e levaram eles para a roça, e eles viram lá como era que quebrava, encostelava, colocava no varal. E então, através disso aí a gente fomos chamados para São Paulo. Chegando em São Paulo, foi lá no Sesc de Pinheiros, fomos se apresentar. Foi feito também lá o varal, né, na hora da apresentação. Colocado fumo, para ver como era que era que o pessoal fazia. E foi um grande sucesso para a gente, né? Fomos muito aplaudidos com o pessoal, todos. Gostaram muito da gente. Pediram a nossa volta lá. E estamos aí para voltar para lançar o DVD, né? Para botar nas praças. O galo cantou, cantou, baianinha. O dia amanheceu, amanheceu. Aqui dentro do salão, ô baianinha, quem cantou melhor foi eu. Foi Sucena pelo cheiro, baianinha, Angélica pela brancura. Sou escravo de ligadinho, baianinha, sou rosa na formosura. O galo cantou, cantou, baianinha, o dia amanheceu, amanheceu. Meu compadre, baianinha, a fita de seu chapéu. Os olhos de meu compadre, baianinha, são as estrelas do céu. O galo canta.
quando a minha mãe trabalhava no fumo, aí chegava, vamos embora trabalhar. Aí eu ia, eu, as minhas irmãs, chegava lá, ela destalando o fumo e nós ajuntando. Mas nesse tempo as cantigas eram mais, saía mais cantiga, a gente começava a cantar e tirar verso. E vinha umas horas, vinha para casa, meu pai, vamos para casa, vamos. Quando pensava que não, vamos voltar, e nós animada. Era tudo animada, para voltar lá, mandava o pessoal cantando para nós aprender as cantigas. Aí o papai dizia, meia-noite, vamos embora para casa. Não, papai, deixa mais seu dia, para nós mais seu dia. Aqui os homens bebendo, as mulheres, nós não bebia, que não sabia que bexiga era beber, mas nós estávamos animada. Cochilava, se acordava, vamos embora. Nós vamos, papai. Nós chegava em casa, trocava de roupa, vamos voltar. Aí o papai dizia, para onde é que vocês vão? Nós voltamos, vamos embora. Nós voltávamos para o salão. Quando era de noite, ele dizia, vamos embora para casa. Aí nós ia. Aí a minha mãe dizia, vocês hoje não vão mais para o salão. Vamos não. Nós ficávamos dentro de casa, mas nós saíamos para o curral de fumo. Quebrava o fumo, botava no varal, botava no sequeiro. Nesse tempo tinha sequeiro. Para secar o fumo, o papai botava dentro do sequeiro e nós começávamos a trabalhar o dia todinho. Estou com 64 anos. O ganho que tem é esse, juntando fumo, não sou aposentada nem nada, começo a trabalhar. Assim. Me criei na Lagoa d'Água e hoje estou aqui no Fernando. Está com uns 20. Eu vim morar aqui, foi em 69. Aí sempre eu começava a trabalhar no serviço de fumo. Trabalhava lá junto com a minha mãe, instalando fumo, cantando. E ela me ensinava eu trabalhar. Nesse tempo eu tinha 15 anos. Quando eu comecei a trabalhar, aí ela me ensinava muito. Cantar, cantava aquelas cantigas. Que hoje o povo não gosta de cantar, né? Aquelas cantigas Léo, essas coisas, né? O Léo, cadê Léo? Ela gostava muito. Ainda hoje ela canta, tá velhinha, ela tem 82 anos, mas ainda trabalha. E eu comecei a trabalhar de 15 anos para cá e venho trabalhando no serviço de fumo, eu adoro muito. Destalar fumo, trabalhar, quebrando, distraindo, juntando fumo. Trabalho na roça também, planto fumo, feijão, milho, batata, tudo. Tudo tem, mas eu gosto. Não era mais modo eu estar destalando muito fumo, porque já estou velha, né? Mas eu tento, quando o povo chega com o caminhão, eu fico doidinha. Bota aqui, aí bota logo uma caminhoneta aí, eu meto a faca para cima, uma bola de fumo, ajunto o que é de menino e vai ajuntando. Quando penso que não tem uma bola mais de fumo junto. Só eu só destalando, as meninas juntando. Eu gosto de cantar. Quem canta, seu mar espanta. Abra a porta e fecha a porta, pisa pilão, deixa a tramela bater, pisa pilão, se eu fosse o dono do fumo, pisa pilão, hoje eu dava de beber, pisa pilão, lá e lá. Comigo, pisa pilão, no baque da cancela, pisa pilão, quanto mais se ela visse, pisa pilão, o namoro da janela, lá e lá. Assim continua a cidade, mas elas hoje o que se vê muito é na arte mesmo, na pintura, na escultura, mas nós temos coisas que é difícil em qualquer parte do Brasil. Três irmãs escultoras numa casa só, três irmãs fazendo esculturas, são as irmãs Zenaide, Zenilda e Zaneide, que fazem escultura em pedra, fazem painéis, pintam quadros, tudo elas realizam. As três, uma casinha pequena, elas se juntam com a mãe
e estão revolucionando a arte, embora assim, nas caladas, como se diz, mas elas estão crescendo bem. Nós começamos a esculpir, não, nós começamos muito antes a pintar. Primeiro nós começamos a pintar. Nós éramos crianças na escola, nós fazíamos trabalhos, e trabalhos para a turma, né? Trabalho para a turma. É, quando estudávamos aí no Costa Rica, depois passamos para outra escola e tal, toda escola. Aí conseguimos, por exemplo, nos destacamos na pintura, mas como criança, a gente não levava em consideração isso. Como profissão, não, até porque nós éramos crianças, né? Mas depois nós participamos de um evento, né, lá no Mosse, e éramos adolescentes, aí participamos de um evento e ganhamos uma exposição assim, sem saber nem o que estávamos fazendo, mas pintamos umas telas e levamos para lá e nem tínhamos essa coisa, nós achávamos que era um trabalho de escola igual, estava fazendo cartaz como sempre, mas nós começamos a pintar. E tivemos o apoio assim dos nossos professores, inclusive o professor Zé Rocha deu uma força para a gente, assim, porque nós éramos adolescentes, e ele dava uma força para a gente. Um dia nós, conversando com o professor Zezito Guedes, que é um amigo da família já antigo, amigo do meu pai, e a gente via muitas peças de esculturas dele lá, mas a gente não se interessava por isso não. Aí ele disse. Ele disse, ah, vocês não. Eu perguntei para ele o que era aquilo, né? Ele falou, olha, isso são esculturas. Pô, professor, se eu pegar um pedaço de. Eu sei fazer uma escultura dessa? Aí ele disse. É um desafio. Ele disse, sério? Aí ele disse, é sério? Aí ele disse, então tá bom, vou lhe dar dois pedaços de gesso, três pedaços de gesso para cada um de vocês. Nós estávamos juntas, né? Para cada um de vocês fazer uma. E traga aqui para mim ver. Aí a gente levou lá, fez de gesso, né? E levou lá. Ele disse, realmente faz sentido. Não ficou uma grande coisa, não. Ele disse, ficou bom. Eu vou te dar um pedaço de pedra de arenito para você fazerem. Aí trouxe aqui três pedaços de arenito, pequenino assim, e nós fizemos. Foi a primeira escultura que foram as primeiras esculturas que nós fizemos, nós três. Mas aí a gente chegou lá em Maceió, foi vendido numa exposição que teve, e foi vendido e a gente ficou interessante. Quem era que ia comprar aquilo? Mas compraram. Mas aí depois, com o passar dos anos, né, nós começamos a esculpir, leva mais a sério, né, porque a gente começou a gostar da coisa, entendeu? E começamos a esculpir mais profundamente, sabe? Participar de eventos que a gente nem imaginava assim que íamos participar um dia com profissionais de verdade. Então, nós nos sentimos bem, as pessoas nos viam o nosso trabalho como de um outro artista qualquer dos que estavam participando lá. É, nós gostamos da ideia e começamos a esculpir porque gostávamos mesmo. Depois veio a parte da... voltamos para a pintura e continuamos esculpindo e pintando. Hoje nós trabalhamos com o artesanato também, mas não com o artesanato popular. Mas nós criamos o nosso próprio material, nós criamos o nosso próprio artesanato e desenvolvemos um trabalho aqui, inclusive, que ainda não foi para o comércio e que nós criamos agora, há pouco tempo, a partir de um trabalho que a minha mãe fazia antes, fazia um trabalho de boneca de pano, assim, mas era para a gente mesmo. Depois, numa feira de negócio, nós levamos e saiu como água. Quer dizer, era o que na verdade... nos mantinha na feira de negócio durante os dias, porque eram 15, 16 dias na Arte Nó em Maceió, e nós participamos de quase às 10, e nós nos mantínhamos durante aquele tempo, aquele evento. Nós tínhamos o alojamento, tínhamos, mas nós nos mantínhamos durante todo o evento com a venda do artesanato, então o artesanato começou a fazer parte também, só que era só as bonecas de pano. Depois a minha mãe fez um painel de tecido. A gente falou, legal, vamos levar para a feira de negócio, no próximo ano a gente leva. Levamos, vendeu para caramba. Então foi bom, teve boa aceitação no mercado. Depois nós começamos a criar diferente, porque ela cria um tipo de arte nef. É um tipo de painel de tecido, feito de tecido, costurado à mão, com bonequinhos, etc. E tudo feito à mão. No caso das esculturas, nós criamos...
pegamos uma pedra e criamos algo que não existe. Por exemplo, nós não copiamos uma pessoa, tá? Nós não fazemos esse tipo de trabalho. Nós copiamos aquilo que vem na nossa mente, sei lá, é uma inspiração daquele momento. E fazemos aquilo, tanto na escultura como na pintura. A artes plásticas é um prazer momentâneo ali, que depois se torna praticamente uma mania. E aquilo vai fazendo parte da vida da gente. A artes plástica é como se fosse uma irmã gêmea da alma. A artes plástica não pode sair do ritmo, não pode sair da... Uma vez você trabalhando e você tendo vocação mesmo, inspiração, e sendo um dom mesmo, você é como se fizesse... Faz parte da alma da gente. Então aquilo não pode sair da vida da gente. É um prazer mesmo trabalhar. Que renda ou não, a gente tem prazer de trabalhar. A arte plástica para mim é assim, é um sentimento profundo. Quando a pessoa começa a fazer uma peça, aí vai se descobrindo outras, tendo outras inspirações, e começa uma, duas, três, foi o meu caso, né? Dessa última que a gente participamos lá em Maceió, com aquele catálogo, a gente começando a fazer, era três peças de cada, né? Começando a fazer um, aí foi a inspiração, foi vindo aí, faz as três. Perfeita, legal. Quer dizer, uma completa a outra, né? Às vezes você começa a trabalhar em uma das peças, faz uma, né? Mas quando termina aquela ainda falta, quer dizer, a mente a da gente, a continuação, né? De um trabalho. Uma é uma continuação da outra. Ou seja, a gente faz a primeira, aí continua na segunda. É uma história, é uma sequência, entendeu? E raramente, quando termina aquela quantidade, termina a história. Terminou aquela coleção, terminou aquela sequência, terminou a inspiração também. Podemos fazer depois, até 200 depois, pela técnica, não pela inspiração. É verdade. Mas há muita, a grande diferença entre uma peça esculpida por inspiração e uma esculpida pela só técnica, usando a técnica. O que é que a gente vê numa pedra daquela? Eu digo, no início a gente vê um bloco de pedra, é claro, né? Sem dúvida. Mas depois é como se ali dentro tivesse a figura que a gente vai cavar e tirar. E eu consegui interpretar isso durante um bom tempo. Eu chegava assim e colocava a pedra lá longe de mim, né? Ficava observando, né? Observando ela e descobria que realmente é assim. O artista só pode ter um pouco de louco mesmo. Porque você olha ali e está quadrado, né? O bloco pode ser quadrado, pode ser triangular. E você, é como se a gente já visse ali dentro uma figura. Eu acho isso muitíssimo importante para nós. Porque não existe, porque não para nós. Porque, em primeiro lugar, não porque a gente queira aparecer, mas porque, sabe que é legal? Nós temos uma ideia e vamos passar essa ideia para frente e depois, sei lá, a gente pode morrer amanhã, hoje até, ou daqui a 10 anos e a nova geração que vier, de repente, vai conhecer. Vai conhecer a história, vai conhecer alguma coisa. Thank you.
que vai ser de grande importância a juventude conhecer. Agora, ela, o que eu achei, me lembrei, é que vamos se encontrar as mulheres que participaram das manifestações da Segunda Guerra. Foi a Ivete França, a Dalgisa Pereira, a Cristina, Cristina Pereira de França, né? Cristina Barbosa de França, a irmã do Luiz de França, comerciante, entendeu? E a professora Vandete Luz, elas participaram das manifestações da Segunda Guerra Mundial aqui em Arapiraca. Na época houve a divisão política. Quer dizer, tinha o PSD, como tinha o outro lado, a UDN e o PTB. Então, aí houve os candidatos que sempre trocavam aquelas farpas, né? Um com o outro. Aí foi quando surgiu a pessoa de Vandete Lúcio, que foi uma, na época, uma guerreira de ter coragem, de meter a cara e não ter medo. Ela não tinha medo de nada. Ela pegava o alto-falante, saía falando, sabe, dizia o que queria, embora sofrendo as consequências depois. Por ela ter feito isso, ela foi intimada a sair de Arapiraca. Porque na época as perseguições dos governos, no caso dela como professora, ela era, então era botar na cidade mais distante que tivesse, que tinha dificuldade de locomoção, não tinha transporte. Hoje você tem transporte e tudo, mas na época não tinha. Então ela sofreu na pele isso. Oh, esse movimento político foi parada, viu? Foi parada dura. Eu era, o Valdomiro Barbosa era candidato. E eu fui trabalhar com ele, era funcionário da prefeitura. Então, aí me entregaram o alto-falante. Eu era dona do alto-falante, era quem abria, era quem fechava, quem fazia tudo. Tudo. Então, de, por trás, tome chicotada, né? Depois o prefeito se aborreceu. A gente tinha uma turma boa. A gente estudava, fazia discursos, literalmente. E um dia o Claudenor falou contra a gente, né? E o prefeito zangou-se, proibiu de eu responder. Eu disse, agora o senhor vai deixar eu responder. Ele disse, não, você vai ouvir a última palavra. Quer dizer, tirando o alto-falante. Ele me deixou no ar. Foi quando o delegado Vicente Ramos, ele me chamava de comadre, dizia, você não deixa a minha comadre falar? Pois então, esteja comigo de testa. Bom, no outro dia eu viajei para a casa de uma amiga em Sergipe, passei um mês. Ele disse, ela vai viajar, você não vai tocar no ordenado dela. Voltei, passei um mês. E ele não disse nem A nem B. Voltei, assumi. E não tive prejuízo nenhum de dinheiro. Quando eu me vi assim, meio desorientada, digo, eu vou entrar na aula de pintura. Aí fui olhar uma exposição. Achei lindo. Aí perguntei para a moça, quem é o professor? Aí me disseram, eu fui atrás dele e até hoje. E está aqui a minha vida resumida nessas coisas de pintura que eu tanto gosto. E aqui estou às ordens. Para vocês, muito obrigada pelo trabalho que tiveram de me ouvir.
as mulheres tiveram uma participação muito maior do que eu falei aqui, né? Tiveram uma participação muito grande. E então seria uma injustiça se não houvesse um movimento, uma atitude como a do prefeito Luciano Barbosa em criar esse memorial dedicado à mulher de Arapiraca. Foi de grande importância e isso aí vai juntar, é outra metade, né? A cara metade que falta a história de Arapiraca, né? Juntar a história feita pelos homens. Arapiraca, árvore secular, eu te saúdo porque foste alviçareira. Por tua descoberta singular, legaste o nome à pátria brasileira. Ó verde dos matizes, quem feito da vida primavera, terra dos Andrés, terra da esperança, onde o Brasil empolgante e alegre impera. Eu te saúdo por teu povo destemido, Arapiraca, coração alagoano, pois os teus filhos, mesmo perseguidos, cheios de fé, vão aos poucos perdoando. É que a Virgem do Alto te abençoa, te protege e te ampara, de glórias e bênçãos te cobrindo, com amor a seus filhos se declara. Hoje és livre. O jugo traiçoeiro que o progresso portentoso te impediu ficou atrás no canto derradeiro, desde Penedo, Limoeiro e Anadia. Os seus campos alegres e verdejantes fascinam a quem de fora vem te ver. Tua beleza linda, deslumbrante, proporciona alegria de viver. Tua gente generosa e hospitaleira não há igual na terra do Cruzeiro. Tua infância e juventude primorosa serão a glória do povo brasileiro. Terra querida, embora no presente sofras os reveses da crise financeira, logo te erguerás, alegre, imponente, para a glória de teu povo e da nação inteira.